Cheers. Oi, gente, bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! Hoje é um dia muito, mas assim, muito, muito especial pra mim, porque estou indo pra Miami, estou indo conhecer Miami. Eu tô aqui, ó, no condomínio da família da minha host family, perto de West Palm Beach. E vou pegar agora um Uber pra Miami, vou mostrar todas as atrações pra vocês. Então já sabe, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve aqui no canal, deixa o like, compartilhe e venha comigo! Gente, acabei de chegar aqui em Miami e a primeira atração de hoje é aqui, ó. O bairro Little Havana, que tem vários desses galos aqui, que nada mais é que um bairro inspirado e que homenageia a cultura cubana. A gente tem bastante galerias e restaurantes cubanos por aqui. E já começou, gente, já começou o perrengue. Eu pedi pro Uber me deixar no bairro Little Havana, que é 20 minutos daqui e era um bairro residencial. Eu não me dei conta. Quando eu olhei assim, eu parei no meio do nada. Eu, gente do céu, aí eu botei agora o GPS, porque eu quero ir para o lado comercial da Little Havana e não o residencial. Mas agora, passando aqui esses galos, eu vou caminhar mais um pouco ali, dobrar à direita, que aí sim tem uma área mais comercial, de muvuca, com pessoas, porque eu parei no meio do nada, no meio do deserto. E... ó, tá cedo, a recém são 9 horas da manhã, talvez esteja algumas coisas fechadas, mas eu vim só pra conhecer mesmo o bairro e mostrar pra vocês. Gente, achei um dos grafites. Mas olha lá, essas árvores aqui atrapalham. Little Havana, eu quase que passei reto. E aqui começa a área comercial. Cheguei, gente, cheguei aqui finalmente na Little Havana, na parte comercial que eu tava querendo ir. E aqui, ó, tem vários restaurantes, lojas decoradas. E consegui achar os grafites, olha esse aqui. Meu Deus do céu. Não era esse que eu queria mostrar, era o de trás. Mas, ó, que coisa mais linda. Vou virar a câmera pra mostrar pra vocês. E ó, caso vocês não me escutem, eu tô com o microfone, mas é um local muito movimentado, passa muitos carros. Gente, olha isso, que coisa mais linda. Little Havana. Muito, muito lindo, meu Deus. Olha as cores, que vibrantes. E aí tem esse aqui, de amor, love. E tem mais alguns que eu vi aqui do lado. E atravessando da rua também tem mais. Mais lojinhas, mais restaurantes. Gente, continuando aqui o meu tour pro Little Havana. Olha que linda essa bandeira. E olha essas casinhas aqui. Ah, aqui, ó. Cubata, tapas e vinos. O que, que será que representa? Será que são os imigrantes? Olha que lindo, gente. Nossa, que lindo esse mural. Gente, olha esse galo, que coisa mais linda. Welcome to Little Havana. Muito show nesse restaurante aqui. Tem outro galo aqui, colorido. Olha que legal. Ah, e ali tem um grafite que eu fui antes, ó, gente. Mais uma versão, né, pequenininha. Que lindinho.
Gente, segundo ponto turístico de hoje aqui em Miami, eu já estou nele. Eu estou na região downtown de Miami e, mais precisamente, estou no Bayside Marketplace, que é uma região aqui bem turística, cheio de lojinhas, feirinhas, restaurante e tem o gigantesco Hard Rock Café, que eu vou mostrar pra vocês agora. Olha que lindo, deixa eu pegar minha mochila aqui, que eu botei minha mochila num banco, daqui a pouco alguém pega, né? Não era. Ó, gente, vamos começar o meu tour aqui pelo Bayside Marketplace. E, ah, que legal, olha aqui. Romero Brito, tem vários artistas. Tem tipo uma calçada da fama, que legal. Bijus. Bubba Gump, que eu amo demais, Bubba Gump. Mas... muito legal. Ah, eu já tô vendo daqui o Hard Rock Café. Gente, olha só que legal. As lojas... ai, tem loja de peruca, adoro. Ai, lembrancinha. Quero comprar. Olha, tem até bordado. Que legal. Eles bordam... esqueci do meu chapéu. Ai, eu não acredito que eu esqueci. Ai, gente, que ódio. Deixei na mesa. Quanto que tá? 39, bem capaz. Ai, não acredito. Gente, eu que inventei de não revisar minha lista hoje de manhã. Óbvio que eu ia esquecer alguma coisa, né? Esqueci do meu chapéu, que eu trouxe pra viagem só pra usar aqui em Miami. Que raiva. Comprei por 15 dólares. Até pensei em comprar um ali, mas tá muito caro. 39 dólares, não era. Vamos ver o que, que tem mais aqui. Mais camisetas. Quanto que tá essa aqui? Uma por 12, duas por 22. Ah, eu vou querer. Comprei camiseta, como eu sempre faço pra mim. Eu sempre gosto de comprar a camiseta de um lugar pra ter como lembrança. E olha que lugar mais lindo, olha essa vista. Senhor, estou chocada, que coisa mais linda. E lá atrás, ó, Hard Rock Café. Ó, gente, aqui tem essa roda gigante, gigantesca. Olha que dia lindo. Que dia abençoado, Senhor. E aqui, ó, fica o Hard Rock Café. Gente, o Bayside Marketplace nada mais é que o shopping e céu aberto, com muitas lojas, restaurantes, e algumas não abriram ainda. Eu ia comer algum sorvetinho aqui, mas desisti, porque agora já são 10h40. E o próximo ponto turístico, a próxima atração, é o Wynwood Walls, que abre daqui 20 minutos. Então não quero perder muito tempo. On a run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Pride. That's where I never thought it would matter. If I'm gone by now, all my weakness keep on lingering. Estou chegando aqui na Wynwood Walls. Que show! Nem acredito que estou aqui. Nossa, estou louca para ver esses murais. Gente, acabei de chegar aqui na Wynwood Walls. Uma das atrações que eu estava mais empolgada para vir, porque olha isso.
Olha que coisa mais linda, senhor. É uma exposição de arte a céu aberto aqui em Miami. E o que que acontece? Ela reúne artistas do mundo inteiro, mundo todo, assim, eu amo demais. E tem um artista preferido, um muralista, Cobra. O artista brasileiro Cobra, sabe, com aquelas pinturas, aqueles murais coloridos. Que show! Ai, olha que legal. Gente, o que acontece? O legal dessa exposição aqui, ao ar livre, é que ela tem vários preços diferentes, tem várias, como é que fala? Vários tipos diferentes de compra. Então, assim, o que acontece? Eu pedi o General Admission, que é o ingresso geral, que é $12.84. E, meu Deus do céu, olha que coisa mais linda! Muito, muito lindo. Eu amo grafite, amo mural, amo essas obras de arte. Então, esse é o valor menor. Tem valor para estudante, para residente de Miami, que é um pouco mais em conta. E também tem assim, tem diversos eventos, tem tour guiado aqui, tem workshop, que é um pouquinho mais caro. Mas o legal é que eu tô aqui, ó, caminhando, céu aberto, solzinho, e hoje o dia tá muito, muito lindo, muito agradável. Gente, achei aqui a obra do artista Cobra. Coisa mais linda, todo colorido. Cornerstone. Deus, olha o ventinho, coisa boa. Gente, o que acontece? Eu acabei de chegar aqui na Ocean Drive, que é um bairro super famoso e popular aqui de Miami Beach. Já estou em Miami Beach, já botei aqui, ó, o meu maiôzinho coloridinho. E o que acontece? Tá fazendo muito, muito calor, então preciso passar o protetor solar, porque eu já tô aqui amarcando um ombro, um braço. E quero mostrar pra vocês esse bairro lindo, maravilhoso, que é a Ocean Drive. E ele é muito conhecido por ter casas e hotéis decorados no estilo Art Deco. Então é muito, muito legal. Essa caminhada aqui, ó, na Ocean Drive. E atravessando aqui, uma, duas quadras já é Miami Beach. Então eu pretendo fazer toda a Ocean Drive. Sempre tem um alarme estourando. Então eu pretendo fazer toda a Ocean Drive e voltar pela Miami S. Quando... Olha que carro legal! Gente, carro de época. Ai, olha desse lado aqui, gente. Várias quadras de vôlei. O pessoal jogando vôlei, se assistindo. Gente, aqui temos um mapa de Miami Beach. Estamos aqui, ó, South Beach. Estamos exatamente aqui. You are here. Eu vou caminhar aqui ou até aqui. Vou decidir. Ah, e aqui tem a espanhola Ray e a Lincoln Road, que são os próximos pontos turísticos que eu quero ir. Mas primeiro eu quero visitar aqui, ó. Gente, é esse astral de Miami que eu quero ver. O povo animado. Ó, não para de tocar a música da Rihanna ali. Quase que eu fui ali.
Mas eu não ia dançar muito porque eu tenho vergonha, né? Eu sozinha, mas deu vontade de ali dançar e cantar Rihanna. Mas acontece que eu tenho que seguir aqui meu roteiro, meus pontos turísticos. E meu celular, a bateria dele tá acabando. Então fica pra próxima. Mas eu quero vir uma vez a Miami pra aproveitar só a praia de Miami. Gente do céu, eu acabei de chegar aqui, ó. Mansão Versace. Gente, é o seguinte, acabei de chegar aqui, ó. Não sei se vocês estão reconhecendo, mas essa é a mansão Versace. Pra quem não sabe, o famoso estilista Gianni Versace faleceu aqui na frente, infelizmente, às mãos do seu assassino. E acontece que eles criaram um restaurante, uma mansão. Eu acho que esse é um hotel aqui. Não tenho certeza. Óbvio, caríssimo, mas lindo de morrer. Eu já vi vlogs, já vi fotos lá dentro. E olha, é muito, muito show lá dentro. E eu particularmente amo a marca Versace, amo a Donatella Versace. Então saber um pouco mais da história, né? A história brilhante do Gianni Versace, o quanto que a Donatella infelizmente sofreu com a perda do irmão e depois assumiu, relutando, né? Mas assumiu as rédeas da marca e ó, continuou o sucesso, né? Continuou o sucesso que a Versace merece. Meu Deus do céu, que coisa mais linda! Gente, olha isso, meu povo! Estou em Miami Beach, que coisa mais linda! Essa vista, esse mar, essa guarita, coisa mais linda! E agora eu vou lá, ó, no mar, molhar meu pezinho. Ah, meu Deus, tá gelada! Gente, tá muito gelada essa água. Gente, vou te falar, hein? Deixei minha mochila aqui pra molhar meus pezinhos, né? A água tá muito gelada. Tá muito gelada. E todo mundo me diz que ela tá quentinha. Ah, tá gelada. Mas olha que dia lindo. Que mar lindo, maravilhoso. Estou chocada. É muito bonito. Gente, cheguei aqui na outra guarita. Que coisa mais linda. Com esse mar atrás, então. Essa aqui é a número 10, ó. Verde, rosa e laranja. Mas lá adiante tem roxa, tem vermelha, tem azul. Gente, meu passeio aqui por Miami Beach vai terminando. E agora temos Espanhola Way e Lincoln Road. E depois vou para o meu hotel. Histórico, que eu tô com pensar pra vocês. Gente, é o seguinte, parei aqui pra almoçar finalmente. Thank you. E acontece que meu celular tá tipo 7% de bateria, eu preciso carregar. E eu achei esse restaurante que tem aqui uma tomada, só que é externo, eu queria almoçar dentro. Mas o clima tá ótimo, tá agradável, então vai ser aqui mesmo que eu vou comer. E eu estou na Espanhola Way, que fica aqui atrás de mim. E depois eu vou passear. Mas primeiro eu vou deixar meu celular carregando, vou me trocar, vou me acalmar um pouco, porque eu não parei. Desde as 6 da manhã não parei. E agora, que horas são agora? Gente, agora são quase 2 da tarde. E eu pretendo fazer Espanhola Way e Lincoln Road. E depois, ó, tô livre, chega por hoje. Mas tô gostando bastante de Miami, tô curtindo muito. E o dia tá ótimo, tá lindo, ó. Dei muita sorte, porque tá ensolarado, céu sem nuvens. E agora é almoçar e partir. Gente, acabou de chegar aqui minha comidinha. Eu pedi um hambúrguer cubano, Cuban Burger, que é um hambúrguer cubano. Da forma que é feito lá, tipo de lá, e vem com batatinha frita. Tô louca pra comer, que delícia. E eu tô aqui curtindo esse dia lindo nesse restaurante. O nome do restaurante é Havana. Aqui, ó. Havana 1957 Cuban Cuisine. E aqui é Espanhola Way. Gente, agora sim vou poder aproveitar a Espanhola Way.
descansei, almocei bastante, a comida assim, ó, muito boa. Esse aqui, ó, Havana é o nome do lugar. Em frente aqui, Espanhola Way, aqui, ó, que lindo. Descansei, carreguei meu telefone, tá agora carregadíssimo, troquei de roupa e agora bora curtir as últimas horinhas em Miami. Que é um bairro, tipo um vilarejo, inspirado na cultura espanhola, como o nome já diz, né? Olha que lindinho, parece um beco, assim, cheio de restaurantes, mas não é só da Espanha não, tem de outros países, tanto que o meu, eu comi Cuba hambúrguer, né? Eu comi comida cubana. Nossa, é muito lindinho aqui. É uma vila muito bonitinha, tô encantada. Olha essa parte aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Que lindo esses coqueiros e essas ruazinhas aqui. Gente, é o seguinte, o próximo ponto turístico é pertinho daqui, é 7 minutos caminhando, que é Lincoln Road, é um shopping céu aberto. E então você vai caminhando mesmo, né? Quando é perto, eu caminho. Agora, quando é mais de meia hora caminhando e eu não tenho muito tempo, daí é Uber. Cheguei, gente, aqui, ó, Lincoln Road, é só atravessar a rua aqui. E é um shopping a céu aberto com mais de 200 restaurantes e lojas. Gente, olha só, a construção começou em 1914. Muito legal. Já temos uma obra de arte aqui. E é isso, gente. Vou terminando o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vlog, do conteúdo de hoje, que eu preparei com muito carinho esse roteiro, essa viagem. Quis aproveitar, na verdade, né, minha folga, porque estou aqui trabalhando na Flórida, uma semana com a minha host family. E hoje, amanhã, tempo livre, dia de aproveitar, dia de turistar, e eu escolhi Miami. Amei demais a Miami, gente, muito lindo. Muito, muito lindo, muitas atrações, muita coisa pra fazer. Recomendo aqui a loja da Zara, agora que eu vi. E o que acontece? Agora eu estou indo para o The Guitar Hotel, que eu vou mostrar mais no próximo vlog. Vou fazer um tour pelo hotel, vou ficar até amanhã. Eu quero aproveitar, apesar de estar cansada, eu quero descansar um pouco e aproveitar o hotel, porque ele é lindo, ele é resort, cassino, coisa mais linda do mundo. E é isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você tem uma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu respondo. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já sabe, se inscreve aqui no canal, deixa o like, compartilhe. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!